Olá, gente! Como vocês estão? Vocês estão bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo. E no vídeo de hoje, eu vou fazer um desafio de desenho muito conhecido nas redes sociais, que é o desafio dos Six Fan Arts. Só que mais especificamente vai ser o desafio dos Six Fan Arts da Cartoon Network. Se vocês acompanham a Cartoon Network nas redes sociais, no Instagram e no Twitter, vocês sabem que uns dias pra trás ela postou esse desafio aqui, que consistia em você desenhar 6 personagens da Cartoon Network. Então, eu fui nas minhas redes sociais, no Instagram e no Twitter, e pedi para os meus seguidores me sugerirem alguns personagens famosos da Cartoon Network. E eu recebi muitas sugestões legais, mas eu escolhi 6 personagens que eu vou desenhar aqui no vídeo de hoje. Então, antes de irmos pro vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like aí no vídeo, compartilhe esse vídeo com mais pessoas, ajuda muito na divulgação, e também me siga nas minhas redes sociais, que o link pra elas vai estar na descrição do vídeo. Então, sem mais demora, vamos desenhar! Se vocês me acompanham há mais tempo aqui no canal, vocês sabem que eu já fiz outro vídeo sobre esse desafio do Six Fan Arts também. Eu acho que foi o primeiro vídeo de desenho digital do canal, diga-se de passagem, então se vocês tiverem interesse de assistir, é só clicar aqui em cima. Mas nesse primeiro vídeo, o desafio era mais amplo, ele não tinha um tema específico, então eu desenhei vários personagens, sabe, personagens de desenho, personagens live action. E no vídeo de hoje, como eu disse, são personagens somente da Cartoon Network. E como vocês podem ver, já estou desenhando a primeira personagem, que é a Princesa de Fogo, de Hora de Aventura. Hora de Aventura foi muito pedido, muitos personagens de Hora de Aventura foram pedidos. Os mais pedidos foram o Finn e a Marceline. Mas eu escolhi a Princesa de Fogo porque eu acho que às vezes ela é meio deixada de lado. Eu gosto muito dessa personagem, gosto muito do design dela e das cores dela, então eu achei que seria interessante desenhar ela aqui. Lembrando também que eu estou usando um display digital da Ruion Canvas Pro 16, ok? Pra quem quiser saber. Eu tenho um vídeo inteiro falando sobre ele e eu também estou usando o programa digital Paint Tool Sai. Mas para esses personagens de hoje, eu quis usar um estilo diferente de pintura. Uma coisa sem line art, assim, umas cores mais coloridas e chamativas. Também usei pincéis com mais textura e foi um tipo de pintura mais simples também. Eu não coloquei muitos detalhes, tipo sombreamento, iluminação, essas coisas. Eu queria algo bonito e rápido de se fazer, porque eu ia fazer 6 personagens, era muita coisa. Mas a Princesa de Fogo ficou um chuchuzinho. Eu coloquei um pouco de efeito no cabelo dela pra dar uma sensação de brilho maior. Até porque ela é feita de fogo, né? Ela brilha. Eu também amei como ficaram os diamantes dela, o diamante na testa e tem um no vestido dela também. Gostei muito de como eu consegui fazer eles. Muito chique e muito bonito. Mas sobre essa minha primeira escolha, eu recebi muitos comentários das pessoas falando que eu tinha que desenhar um personagem de Hora de Aventura. Recebi gente falando que era minha obrigação, que não importava qual que fosse o personagem, desde que ele fosse de Hora de Aventura. Então, estou aí pagando minha dívida. Espero que vocês gostem dessa minha escolha de ser a Princesa de Fogo. Eu acho que ela é o equilíbrio perfeito entre personagem conhecido e personagem desconhecido, tipo assim, ela tá lá no meio. Ela não é nem muito conhecida, não chega a ser um dos principais, assim, do Hora de Aventura, mas ela também não é completamente desconhecida, sabe? E as pessoas conseguem reconhecer ela como sendo um personagem de Hora de Aventura. Eu gosto disso, eu gosto de personagens assim. É o famoso indie modinha. Ele é underground, mas ele é famosinho. Essa minha próxima personagem veio diretamente da minha infância. Ela é a Ami Onuki, de Hi Hi Puff Yami Yumi. Eu amava esse desenho. Ele é um desenho não muito lembrado pela galera, porque ele é mais antigo, assim, ele é de 2004.
E ele nunca chegou a ser muito famoso, sabe? Mas ele era um desenho sobre duas meninas que tinham uma banda de rock e elas ficavam viajando em turnê no ônibus dela com o agente delas. E eu fui dar uma pesquisada e descobri que as duas personagens principais, a Ami e a Yumi, elas foram baseadas em duas roqueiras japonesas que existiam na época. Então, assim, o desenho, ele era meio que uma extensão da Ami e Yumi verdadeiras. E eu gostei muito também como a Ami ficou, eu amei o cabelo dela, esse cabelo rosa, choque, muito bonito, muito colorido. Vocês vão ver que pra esse desafio, eu tentei pegar uns personagens mais diferentes assim, porque se vocês forem na hashtag do desafio no Twitter ou no Instagram, vocês vão ver que tem muitos personagens repetidos, tipo os personagens mais famosos assim, que foram personagens também que foram muito pedidos nas minhas sugestões. Por exemplo, o Finn de Hora de Aventura, o Gumball, o irmão do Jor-El. Então, tipo, eu tentei escolher personagens que não apareceram tanto, pra não ficar muito repetitivo também. Por exemplo, sei lá, você tá rolando o seu feed do Twitter e você vê 30 desenhos da Docinho, sabe? De meninas superpoderosas. Mas eu também quis escolher personagens famosos o suficiente pras pessoas conseguirem reconhecer eles e não ficar nessa coisa tipo, ai, quem é esse cara aqui que ela desenhou? E eu também fiz um pouquinho de fanservice, tá? Eu escolhi uns personagens que muita gente pediu. Principalmente a última personagem que eu vou desenhar, ela foi muito pedida. E eu já recebi muitos pedidos pra desenhar ela, assim, no geral. Mas fica aí o mistério. Vocês vão ter que assistir até o final pra saber quem ela é. Outra coisa que eu quis fazer também foi misturar personagens mais recentes com personagens mais antigos. Assim, na verdade, eu acho que a maioria dos personagens são antigos. Acho que a única recente é a Princesa de Fogo, então cancela isso, gente. Esquece o que eu disse. Viva a nostalgia! Viva a nostalgia! Viva os desenhos antigos! Mentira, não vou ser saudosista aqui nesse vídeo, não, porque tem muitos desenhos novos que são muito bons. Me pediram muito Steven Universe também, mas eu não assisto Steven Universe, gente. Desculpa. Então eu não fiz nenhum personagem de Steven. Quem sabe uma próxima vez, né, a gente possa desenhar algumas Crystal Gems. Na verdade, eu já me desenhei como uma Crystal Gem. Vou colocar aqui o link pro meu vídeo. Clica aqui em cima, gente, se vocês quiserem me ver como uma Crystal Gem. O próximo personagem que eu vou fazer também marcou muito a minha infância. Ele faz parte de um dos meus desenhos favoritos de todos os tempos, sério. As Terríveis Aventuras de Billy Mandy, e eu estou fazendo o Puro Osso, Ceifador Sinistro. Gente, eu amo esse desenho. Eu amo esse desenho. Eu assisto até hoje e eu choro de tanto rir até hoje. Sério, é um humor muito bom, muito bom. E tipo assim, é uma coisa muito idiota. É muito idiota, mas é muito engraçado. E o Puro Osso foi o personagem mais fácil que eu desenhei. O design dele é super simples, é só uma caveirinha. E eu fiz ele com uma expressão bem, assim, nervosa. Meio cansado, assim, também, né? Porque, assim, ele é cansado, né? É canseira, até que aguentar. O Billy e a Mandy é muita canseira, coitado. Eu sinto muita dó dele, às vezes. Tem episódios que você consegue ver nitidamente que pra ele já deu. Que já tá dando, sabe? Ele não aguenta mais tá ali. Eu acho que ele representa um pouco a gente nessa quarentena. Não dá mais, não dá mais. Mas um dos meus episódios favoritos de As Aventuras de Billy Mandy, com certeza, é a Escola de Magia do Sapo Cururu. Nossa, eu amo esse episódio. Nesse episódio, eles fazem, tipo, uma chacota de Harry Potter, que é incrível. Eles vão, tipo, pra Escola do Sapo Cururu, que era pra ser Hogwarts, e aí tem o Lorde Bumbum Mole. Quem lembra do Lorde Bumbum Mole? Que é tipo uma paródia do Lord Voldemort. E aí toda vez que os personagens falavam o nome dele, alguma coisa quebrava. Nossa, muito bom. Deixa aí nos comentários qual que é o seu episódio favorito ou um dos seus favoritos de As Terríveis Aventuras de Billy Mandy.
Mas outra coisa que eu também amava sobre esse desenho era o spin-off. Quem lembra de Mal Encarnado? Que era uma série spin-off de Billy Mandy, que falava sobre o Cicatriz, o General Cicatriz, que ele era o vizinho estranho do Billy. Eu vou deixar fotos aí pra vocês verem, tentar lembrar, buscar aí na memória. Tinha também um urso roxo que tinha, tipo, um cérebro e um estômago dentro de um vidro verde, um negócio muito estranho. Era muito bom, eu gostava muito dessa época. Os desenhos mais antigos, eles costumavam ter bastantes spin-offs, né? Agora vamos falar de coisa séria. Qual o seu alienígena favorito do Ben 10? E assim, é do Ben 10 clássico, tá? Não me venha com força alienígena e não Ben 10 adolescente que dirige carro. Não, não quero saber disso. Eu tô falando do Ben 10 de 10 anos, que é esse que eu estou desenhando agora, e foi muito pedido. O Ben 10 foi o mais pedido de todos. Eu fiquei até surpresa, mas ele foi disparado o personagem que mais me pediram pra desenhar. E ele também foi o desenho que eu mais gostei entre todos os personagens que eu fiz. Eu acho que o desenho dele ficou mais legal. Acho que é porque eu fiz ele numa pose mais de ação, assim. Eu tentei copiar a pose clássica dele, né? Que ele tá correndo e com um relógio, assim, um Omnitrix na nossa cara. Mas falando sobre os alienígenas, Fantasmático Supremacy. O Fantasmático era o melhor de todos. Nem vem que não tem. Não me vem falar aí nos comentários, ai, quatro braços. Quatro braços era um dos mais inúteis. Ai, mas o quatro braços era super forte. Todos eram super fortes. Todos os alienígenas eram super fortes, gente. Isso já era, tipo, um poder pré-definido de todos. Menos do Massa Cinzenta, que aí sim, o Massa Cinzenta é o mais inútil de todos. Eu lembro que o relógio, ele escolhia o alienígena aleatoriamente, né? Tipo assim, quer dizer, o Ben 10 escolhia o alienígena, só que o relógio tinha vinda própria. E aí, ele sorteava o alienígena. Então eu lembro que toda vez que caía com Massa Cinzenta, era uma aflição, porque sempre era uma situação que exigia super força. E aí, me botava um tuquinho do Massa Cinzenta. Nossa, me dava muita aflição. Eu também gosto muito do Diamante. Eu acho ele muito top, top, top. O Chamas é padrão. O Chamas é bem padrão. Mas eu gosto do Chamas também. Eu lembro que tinha uns que quase nunca saíam. Tipo, o Fantasmático é um dos que quase nunca saíam. Ele me dava muito medo também. Ele era medonho. O Fantasmático era medonho. Por isso que eu gosto dele. Tinha aquele inseto também, insetoide. Eu esqueci o nome dele. Ele também quase nunca saía. Tinha os padrões, né? Eu acho que os que mais saíam era o Chamas, o Quatro Braços, o Massa Cinzenta. O XRL8 também saía muito. Tinha também lá aquele, o aquático, que nunca aparecia, nunca que aparecia esse cara aí. Nossa, mas eu nunca vou me esquecer do episódio piloto de Ben 10, que quando o relógio gruda no pulso dele, e aí o primeiro alienígena que sai é o Chamas. E eu não sei se vocês lembram desse episódio, mas ele marcou muito minha vida, porque o Ben 10 vai lá, se transforma no Chamas, e sem querer, ele bota fogo numa floresta. E aí ele tá lá tendo que apagar o fogo e não conseguindo apagar o fogo porque o bicho é de chamas, né? Ele só taca fogo. E aí ele pensa assim, eu vou tacar mais fogo nessa floresta porque fogo com fogo anula. E aí eu vou conseguir apagar o fogo. E não é que o filho da puta consegue apagar o fogo. Tacando mais fogo na floresta, a gente não faz o menor sentido. E eu lembro que eu passei boa parte da minha infância acreditando nisso. Acreditando que se eu tacasse mais fogo no que tava pegando fogo, ia apagar o fogo. E não faz o menor sentido. Enfim, Ben 10 ensinando coisas erradíssimas para crianças. Enfim, esse próximo personagem que eu tô fazendo aqui é o Mac de A Mansão Foster para Amigos Imaginários. E assim, A Mansão Foster é sinônimo de desenho reconfortante. É isso, é reconfortante. Toda vez que eu assisto, dá aquele calorzinho, sabe? Eu me sinto segura, parece que os meus problemas vão embora. E o Mac, pra quem não sabe, ele é a criança que imaginou o Blue, que é o personagem principal. Eu amava o conceito dessa série, era tipo amigos imaginários que realmente existiam, sabe? As crianças imaginavam e eles surgiam do nada e começavam a existir.
existir no mundo material. É muito interessante porque essa série também tratava de temas mais pesados, tipo, ela falava muito sobre abandono, né? Tipo, os personagens imaginários que eram abandonados pelas crianças. E a série inteira era uma alusão ao orfanato, né? Tipo, a Mansão Foster era um orfanato, só que ao invés de crianças, tinham amigos imaginários. Então, tipo assim, os amigos imaginários, eles podiam ser adotados por outras crianças. É uma alusão muito ótima para orfanato e abandono parental. Eu sinto que a série falava sobre esses assuntos de uma forma muito inteligente, sabe? E eu fiz o Mac todo fofinho, dando um tchauzinho para a personagem do lado dele. Eu recebi muitas sugestões para fazer principalmente o minguado de A Mansão Foster. Mas como eu disse anteriormente, tinha muitos desenhos do minguado na minha timeline. Então eu decidi fazer outro personagem de Mansão Foster, que também foi pedido. E eu gostei muito da escolha. Eu acho que o Mac e a Amy de Hi Hi Puffy AmiYumi devem ser os personagens que as pessoas vão ter mais dificuldade de lembrar, assim. Quando eu soltar o desenho, eu acho que eles são os menos reconhecíveis, principalmente porque eles vão estar no meu estilo, né? E não no estilo original dos desenhos deles. Mas eu gostei de ter incluído eles nesse meu desafio. E a nossa última personagem não é ninguém mais, ninguém menos do que a Ravena de Jovens Titãs. Eu tentando fazer mistério, mesmo colocando ela na thumb do meu vídeo. Ai, meu Deus. Mas ela é uma das personagens que mais me pedem pra desenhar, tipo, não só em relação a esse desafio, mas no geral, assim. Sempre vem gente me pedindo pra desenhar os Jovens Titãs. E eu pretendo fazer um vídeo sobre Jovens Titãs, ok? Eu vou desenhar eles, todos eles, um dia. Mas a Ravena, ela é muito emblemática. Eu acho que ela é uma queridinha do público. Ela é a minha queridinha, assim, queridinha no meu coração. Ela é a minha titã favorita. Eu adoro ela, adoro os poderes dela, adoro a personalidade dela. Ela é a cota emo do show. É a cota emo, a representatividade e-girl dos Jovens Titãs. E eu fiz ela interagindo com o Mac, e é lógico que ela tá com essa cara de saco cheio, de quem não queria estar ali, de quem tá entediada, que é a cara natural da Ravena. Eu tinha pensado em desenhar a Estelar, porque eu também recebi muitos pedidos dela, só que eu achei que a Estelar parecia muito com a Amy, tipo assim, as duas são rosas e felizes, então eu quis desenhar a Ravena, porque ia dar uma diversificada mais no tipo de personagem. E eu adorei como ela ficou toda roxinha, adorei as cores dela. Mas então é isso, gente. Deixa aí nos comentários qual desses personagens vocês mais gostaram. Eu já disse aqui que o Ben 10 foi o meu favorito, mas qual foi o seu favorito? E aproveitando esse finalzinho de vídeo pra dar um recado, eu fiz um post aqui no YouTube mesmo falando sobre isso, mas eu tenho certeza que nem todo mundo viu, então eu vou falar aqui. Estamos quase chegando a 3 mil inscritos aqui no YouTube. E há um tempo atrás, vocês me deram a ideia de fazer um desafio Draw This In Your Style. Então eu decidi de que quando eu bater essa minha meta de 3 mil inscritos aqui no YouTube, eu vou fazer um vídeo fazendo o meu Draw This In Your Style. E depois eu vou fazer um vídeo mostrando os desenhos de vocês. Sim, eu vou fazer o Draw This In Your Style. Aí vocês vão fazer os desenhos baseados nesse meu desafio. E depois eu vou fazer um vídeo mostrando os desenhos de vocês. Então, já se inscreve aí no canal se você ainda não tiver inscrito. Compartilha esse vídeo com mais pessoas pra gente conseguir bater a meta dos 3 mil inscritos. Porque aí vai ter vídeo aqui no canal mostrando o desenho de vocês, ok? Então, gente,
gente, o resultado ficou assim. Eu gostei muito dele, eu achei muito divertido, muito colorido como o desenho ficou. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam do desenho, se vocês gostaram dele. E não se esqueçam que eu vou postar esse desenho nas minhas outras redes sociais também. Então vai lá dar uma olhada, dar um like, dar um suporte pra mim. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo de hoje, se vocês gostariam de mais vídeos de desafio de desenho. Muito obrigada por assistirem e até a próxima!